Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com a compositora Clarissa Mombelli. A gente conversa aqui no estúdio com a escritora Cíntia Moscovici, que está organizando uma oficina de criação literária. Tem ainda o comentário de leitura do jornalista Luiz Gil, da Rádio FM Cultura, e a gente começa falando de fotografia. A exposição Retratos Entrelaçados, da artista plástica Gaga Carvalho Leite, está em cartaz no Café do Porto. São para cenas do cotidiano registradas em preto e branco que a artista volta o seu olhar. Impressas, as imagens têm pontos de destaque acentuados com linhas coloridas. Eu sempre gostei muito do ser humano. O ser humano é uma coisa que sempre me atraiu. E eu tenho um olhar muito atento assim, para as situações do cotidiano. E tanto que as minhas fotos, elas não têm muita pretensão, porque elas são todas tiradas com o celular. Eu ando sempre com o celular em punho, tirando fotografia. E é isso, eu conceituo como retratos mesmo. E como eu bordei esses retratos com linha de algodão, eu botei o nome de Retratos Entrelaçados. Eu fiz um curso de bordado livre com as irmãs Dumont, são umas mineiras que têm um trabalho maravilhoso. E eu fiz esse curso com elas e achei, se o bordado é livre, ele suporta qualquer plataforma. Aí eu digo, então, eu uni o meu olhar sobre o ser humano, as minhas fotos, com intervenções. É um ponto muito trabalhado, muito preciso, digamos. E eu sinto que a liberdade que eu tive em fazer essa interferência na foto merece uma liberdade de expressão maior através do bordado. Em sua primeira mostra individual, quase todas as fotos foram feitas em diferentes momentos de viagens para os Estados Unidos. É o olhar além da personagem, digamos, né? Aquele olhar que atravessa o personagem e tem todo um contexto social. Tu vê que a minha maioria são mendigos e são pessoas de rua mesmo. E são todas as fotos são assim, eu olho e digo, bom, isso vai render. Eu prefiro dizer que a minha arte tem um certo engajamento social, assim, né? Que tem esse lado dos desprovidos. E que eu boto um pouco de cor neles, trazendo essa... Uau, que é isso, né? E agora vamos às dicas de leitura do nosso colega da Rádio FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. Gil, e hoje você começa com uma antologia de contos. Exatamente, Nelton, e contos para jovens. A Vida é Logo Aqui, lançamento do SESI São Paulo Editora. São 15 autores de várias partes do Brasil que produzem histórias com temáticas próprias à gurizada, como amor, amizade, intolerância, tecnologia, etc. Interessante que os estilos são bem diversos. O livro foi organizado pelo Nelson de Oliveira, que é especialista nesse tipo de publicação. A Vida é Logo Aqui é do SESI São Paulo Editora. E a edição está super bacana também, linda, né? Linda, linda. Ficou bem bacana mesmo. Muitas imagens, muito legal. Tem a ver com a gurizada, né? Por isso eles fazem, incrementam a publicação. Bom, e agora o caderno de um ausente. Do João Anzanello Carrascosa. Nesse livro da editora Kozak Naif, um pai resolve escrever uma mensagem para a filha recém-nascida. No texto, ele conta como conheceu a mãe, fala da sua própria família e também aborda questões como o tempo, os amores e a vida. Bacana que o livro é construído com linguagem bem poética e tem uma reviravolta surpreendente. Caderno de um ausente, do João Anzanello Carrascosa, livro da editora Kozak Naif. E tem também uma questão a decifrar no livro, né? De o que, em alguns momentos, nas páginas, ele coloca um corretivo em algumas Exatamente, palavras como e se deixa... estivesse ocultando alguma coisa que tem no livro. É bem interessante, não posso falar muito porque tem uma surpresa realmente bem legal na história. Bom, e agora você finaliza com um romance. O romance, né? Mate-me Quando Quiser, da Anita Deac. O livro da editora Gutenberg tem uma história bem legal. Uma mulher quer se suicidar, mas não tem coragem. Aí ela resolve contratar um matador profissional. Combinado é que ele terá prazo de 4 meses e a tarefa deverá ser cumprida em Barcelona. Só que aí outros personagens entram em cena e a trama fica ainda mais interessante. Mate-me Quando Quiser, uma ótima estreia da jornalista Anita Deac na literatura.
livro da editora Gutenberg. Gil, quando você está com um livro como esse, né, o Bate-me Quando Quiser, tem aquela vontade de ir lá para o final, dar uma olhadinha? Esse é o caso, né? Esse é o caso do livro, porque ele tem um certo tom policial e a gente fica com aquela vontade de descobrir como é que vai terminar essa confusão toda aí, lá na Espanha, né? Mas não, a gente tem que ir página por página que fica mais gostoso. Legal. E a gente segue falando de literatura agora com a escritora Cíntia Moscovitch. Ela ministra oficinas de criação literária que começam em março. Tudo bem, Cíntia Moscovitch? Tudo bem, agora é melhor que estou com vocês aqui. Que bom. Que legal. Há quanto tempo você já promove essas oficinas, Cíntia? Eu estava tentando justamente calcular isso e eu imaginei assim, imaginei não, mas eu contabilizei 10, 12 anos já que eu trabalho com esse tipo de coisa. Engraçado, né? Porque passou bastante, o tempo e realmente eu não me dei conta. E tudo começou com a Oficina do Assis, né? A Oficina do Assis Brasil, que eu fiz em 95 e 96. Entre esses dois anos eu fiz a Oficina do Assis Brasil na PUC, né? Uhum. Vem a ser a nossa oficina mais tradicional, mais longeva. E eu sou oficinete de plantão. O que que difere a tua do Assis, por exemplo? A competência do Assis é muito maior que a minha. Não, mas em termos de conteúdo... Essencialmente assim, é... Em termos de conteúdo... Não, é assim, ó, a minha oficina, ela é escrachadamente, escarradamente baseada na do Assis. Uhum. Né? Porque a ideia era a seguinte, como muitas pessoas procuravam a do Assis e nem todos conseguiam, não dá, né? A minha era o ancorador das pessoas, sim, que ficavam viúvas do Assis. E eu só sei fazer oficina naqueles moldes. Claro que ao longo do tempo eu criei várias outras coisas, né? Mas uhum, sempre baseado naquilo que o Assis propunha, né? Que eram técnicas narrativas, tipo de narrador, né? E os autores que ele usava, principalmente o Norman Friedman, que é o teórico que nomeia os tipos de narrador que a gente usa, né? Que são os mais didáticos, vamos dizer assim, e os mais fáceis para a pessoa aprender, essa terminologia toda é praticamente igual ao da Assis. E exercício, imagino eu, não? Não, sem exercício não existe isso, né? A teoria não faz nada. Mas também da oficina do Assis vem isso, de o aluno se comprometer a escrever. Se ele não escrever, se ele não exercitar semanalmente o que é visto em aula, não tem nenhum sentido, né? Cinti, são dois módulos, né, que você são propõe. São dois módulos, módulo 1 e módulo 2, exato. Cada módulo tem 12 aulas, né, são 12 semanas, e a gente faz uma evolução, né? São 24 encontros, né, em teoria, e a gente faz uma evolução, né, do zero até o ponto mais alto, que é quando o cara adquire... O cara é bom, né? Mas quando o aluno adquire o que a gente chama de competência para o conto, que é, enfim, o entendimento, seria assim, o entendimento teórico daquela sutileza do pulo do gato que tem que ter o autor do conto. Não é por nada que a gente se dedica ao gênero contístico. O nosso negócio é o conto da forma tradicional, né? Porque ali se concentra a arte do autor se revela no conto. Cíntia, de que maneira o teu trabalho acaba influenciado pelo trabalho desses autores que estão na tua oficina, né? E também o contrário, né? Você percebe que muitas vezes a tua escrita também influencia os oficineiros? Eu fico muito assustada quando eu percebo que, de fato, a minha escrita influencia a dos oficineiros, né? Mas eu também sei, por experiência própria, que isso é um start, é um ponto de partida. A gente começa imitando para depois ganhar o estilo da gente, o jeito da gente, né? Então, o início é por imitação, mas logo aquilo vem carregado da tua experiência pessoal. É que nem, sei lá, uma criança que começa a viver, a caminhar, ela faz por imitação dos adultos, né? Mas logo ela adquire o jeito de caminhar, de gesticular, de falar, que é dela. É igualzinho no aprendizado literário. Tem alguma idade, com relação à idade, quem pode se inscrever na oficina? Tem um limite? Não tem. Claro, tem um limite mínimo. Tem que ter uma escolaridade mínima, né? Claro. Tem que ter familiaridade com a leitura. Mas um adolescente, né, por exemplo, pode fazer. Pode, eu já tive
alunos de 12, 13 anos, né? Mas é muito difícil. Muito difícil, porque eles não têm ainda a bagagem literária formada, eles não têm, enfim, experiência de vida formada. Então, eu acho que tem que destinar esses alunos para o nicho deles, né? Sim. Para o nicho deles, que é o nicho de formação ainda, né? E também eu sou muito contra... Tem pais que... Não, mas meu filho já é um autor. E eu sou contra isso, né? A melhor maneira de tu abortar uma carreira literária é tu considerar que um adolescente já é autor. É a melhor maneira de podar alguém, né? Porque então não tem mais a humildade de querer aprender, já está pronto mesmo. É um caminho tá meio... Pronto, e a gente... O maior ensinamento de oficina que eu tive, que eu pretendo compartilhar é esse. Sem humildade, tu não chega a lugar nenhum, né? Chega da briga na oficina? Alguém chega, que, claro. Como a pessoa não gostou da crítica? Chega. As pessoas tendem a confundir o que é uma opinião sobre o texto como uma opinião sobre elas mesmas, né? Quando, na verdade, o que está em jogo não é a pessoa. A pessoa do autor é que menos nos importa. A gente está trabalhando com o texto. Então, a pessoa que não entende isso, né, a gente convida, enfim, a gente oferece a porta da rua, né? Porque, claro, como é que, claro. Como é que tu vai fazer? E porque é um diálogo, além do teu diálogo com o texto, também dos colegas que estão ali escutando. Não, justamente isso. Tu tem que aprender não só a ouvir o que falam do teu texto, como tu tem que aprender a falar do texto do alheio. Tu tem que saber onde é que está a virtude, onde é que está a falha, onde é que poderia melhorar. Essa interlocução é que é a riqueza da oficina. E eu não tenho a presunção de ensinar nada para ninguém. Eu quero juntar essas pessoas que gostam e que querem aprender a fazer em torno de mim. Né? E que, se possível, aprender com elas. Legal. Esse é o grande barato. Cintia, obrigado pela tua participação aqui. Obrigado por algum livro aí para sair? Acabei de entregar para a editora um infante juvenil. Oba. Um infante juvenil aqui. O Dil também, também autor de infante juvenil. Acabei de entregar, mas agora a gente está com problema de editora, mas aí futuramente a gente fala. Mas esse ano ainda deve estar, chama-se Baleia Assassina. Estou te dando notícia em primeira mão. Olha, bacana. Só. Vamos conversar então sobre o livro depois. Tá bom, depois. Dil, brigadão, até a semana que vem. É isso, até. E nós vamos agora com artes visuais. Conheça então um pouco do trabalho em mosaico do arquiteto e artista plástico Leonardo Pozenato. O arquiteto e artista plástico Leonardo Pozenato vem de uma família de artistas. Ele estudou a técnica do mosaico na Itália e hoje produz mosaicos artísticos e decorativos. A definição mais pura do mosaico é juntar elementos com um ligante, uma cola, em cima de uma base, né? Então, a base podem ser muitas, ligantes também podem ser muitas, e elementos também, né? Então, assim, tu fica com um mix infinito de possibilidades, né? O impressionismo e o mosaico, ele tem uma relação muito, muito, muito intrínseca, né? Tanto o impressionismo quanto o mosaico lida com como se fossem pinceladas, aquadradadas e não muito misturadas. Na tela, ela se misturou no olho. O mosaico também, tu não consegue misturar uma cor com a outra. Tu consegue aladear as cores, de maneira que no olho humano, aquela mistura se dê, aquela sensação de degradê, de mistura de cores aconteça, né? Tem sido uma inspiração pra mim, foi o Vic Muniz, que o Vic Muniz trabalha muito com fragmento, e o fragmento, no caso, o DNA dele é a publicidade, e o meu é mosaico. Só que a ideia é de usar diversos fragmentos para compor coisas novas, coisas, uma imagem, né, como se fosse uma fotografia, caiu muito bem por causa do mosaico, né? Leonardo também se dedica ao ensino das técnicas de mosaico em seu ateliê e de forma virtual. Desde que eu comecei a trabalhar no meu ateliê, já fazem 15 anos, né, eu sempre recebi muito pedido de curso, então eu criei os cursos, tá? Criei didática, desenvolvi ela em base da escola que eu cursei, né? Iniciando o mosaico romano, passando pelo mosaico bizantino. Então eu tenho tudo isso aí bem organizado. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e lembrando que as oficinas literárias da escritora Cíntia Moscovitch começam em março e na tela você confere o site para mais informações. A gente já volta. Música.
paz do sono vai te procurar. Por mais que eu tente, eu me detenho, e nesses passos vão refazendo. Sempre vendo, sempre mais. Embora eu saiba o que eu entendo, alguma coisa dói lá dentro. São os anos que eu vi te machucar. Que um mundo novo te faz mergulhar. Por mais que eu tente, eu me detenho, e nesses passos vão refazendo. Sempre vendo, sempre mais. Embora eu saiba o que eu entendo, alguma coisa dói lá dentro. Machucar. Embora eu saiba o que eu entendo, alguma coisa dói lá dentro. São os anos que eu vi te machucar. E aí, tudo? E o nosso som ao vivo de hoje é com a cantora e compositora Clarissa Mombelli, que lança o primeiro single do seu segundo disco. É a música Sempre Mais, que a gente acabou de escutar, e integra o álbum Nessa Estrada e no Fim, que você vai lançar no mês que vem, né? Onde Exatamente. É que vai ser o lançamento? Então, eu vou lançar em Austin, no Texas. Eu estou indo junto com o meu selo World House Music, que também tem como artista o Fernando Noronha, que também está lançando um disco novo, né? A gente vai aproveitar essa oportunidade para ir para esse festival, que é um grande festival de música, South by Southwest. E vamos lá, né? Mais um disco na mão, muito trabalho para fazer. É o teu segundo disco, né? É. O primeiro disco foi Volta no Tempo, que foi em 2010 que eu lancei, né? Já faz 5 anos. Já está na hora do segundo, né? E eu acho que esse segundo, Nessa Estrada e no Fim, fala muito sobre esse processo todo de construção musical, né, que eu tive até agora. E continuo nessa estrada, eu acho que esse fim não existe, porque eu acho que a criação musical e tudo mais é uma coisa que não acaba nunca, né? Então, a gente está sempre, como artista, a gente está sempre se renovando, sempre numa estrada. E quem está com você, dividindo parcerias nesse disco? Nossa, esse disco, o primeiro eu produzi todo ele com o Eduardo Douzan, né? Que na época a gente tocava junto, ele era meu baterista. Agora eu tenho 5 diferentes produtores e mais um que juntou todo o material e compilou. Então, vamos lá, se eu vou lembrar de todos. O Diego Jansen, que é de Montevidéu. Então, eu gravei 2 canções no Uruguai.
o Guilherme Almeida, que é de São Paulo, né, que ele é da Pública, ele é de Porto Alegre, naturalmente, mas ele já está, ele toca com a Pitty agora. Então tem participação do baterista da Fresno, o Thiago Guerra, nessas músicas que ele produziu. Ah, que legal. Bem legal. O André Brasil, aqui de Porto Alegre, o Vini Albernaz e o Eduardo Dozão também produziu duas músicas. E também teve a participação do Fred Bessa com uma música, que é um parceiro meu musical agora. Então, assim, é muita gente. O Yuri Freiberger foi a pessoa que pegou tudo, compilou, fez funcionar uma música com a outra, porque, no final das contas, quando eu recebi a música de cada produtor, parecia que o disco estava soando como uma coletânea, assim, de tanta gente que tinha botado a mão, tanta gente que tinha gravado em diferentes lugares, né? E o Yuri fez essa mágica, assim, de fazer o disco soar perfeitamente, uma música com a outra. Clarissa, vamos aproveitar então e escutar a música Dentro Dela, né, que é uma composição sua. Isso. Essas músicas fazem parte do disco novo já, essas que eu tô tocando aqui no programa. Oh, que honra. Vamos lá então. Vamos lá. Tua sinceridade me dói, mas é melhor que a mentira. De viver o que não existe, nada pra ti. Então corre pra dentro dela, engole, cospe, despe, grita, acaricia. Sente o que não sente por mim. Então corre pra dentro dela, engole, cospe, despe, grita, acaricia. Sente o que não sinto por ti. Isso me consome, me faz pensar, me faz sofrer, faz suspirar e sai de mim. Queria ser o teu oposto, teu bom ou teu ruim. Isso virou uma nuvem que não chove pra descarregar. Virou um papo vazio, sombrio, que não diz nada. Some daqui. Corre pra dentro dela, engole, cospe, desce, grita, acaricia. Sente o que não sente por mim. Então corre pra dentro dela, engole, cospe, desce, grita, acaricia. Sente o que não sinto por ti. Corre pra dentro dela, engole, cospe, desce, grita, acaricia. Sente o que não sente por mim. Então corre pra dentro dela, engole, cospe, desce, grita, acaricia. Sente o que não sente por mim. Então corre pra dentro dela, engole, cospe, desce, grita. Clarissa, quando é que você vai mostrar as canções do novo álbum aqui em Porto Alegre? Eu pretendo fazer o lançamento ao mesmo tempo, né, que eu vou estar lá no Texas. Acredito que o festival começa no dia 17 de março e vai até o dia 22. Então, provavelmente, no dia 17 de março, o disco já vai estar para download na internet. Só que eu vou fazer um lançamento aqui em Porto Alegre. Vou fazer um show de lançamento no dia 16 de abril. Lá no Ocidente, que vai ser bem legal. Legal. Lembrando, então, o site da Clarissa Mombelli é clarissamombelli.com.br e você também pode acompanhar as músicas através do soundcloud.com/clamombelli. Muito obrigado pela tua participação aqui. Eu que agradeço o espaço. Por sucesso sempre aí na bom viagem, poder no mostrar festival. O trabalho.
Obrigada, obrigada. Acho que vai ser bem produtivo. Acho que lá é um ambiente assim, para fazer muitos negócios, né? Conhecer muita gente da área musical, do mundo todo. Então vamos ver, vamos torcer para que aconteça muita coisa boa lá. Clarissa, a gente não encerra o programa quando tem um convidado como você, sem uma última música. Por favor, para encerrar. Vamos lá? Então essa se chama Em Cima da Árvore, também vai estar no disco. Legal. Engraçado, louco, metido, o que tenta provar. E além disso, não entendo esse teu jeito de conquistar o mundo todo, todo mundo. O mundo todo, todo. Só seu. Maluco, pervertido, rabugento, inovador, soberano, imaculado, nessas coisas do amor. E não é de ninguém, não é. E não é de ninguém.